Vamos continuar com a resolução da prova do Colégio Militar de Campo Grande de 2019. Certo, antes de resolver, eu lembro a vocês que na descrição do vídeo você encontra um link para a playlist com a resolução da prova completa. Claro, eu tô fazendo ainda, eu tô na questão 2, mas eu vou fazer a prova inteira. Fica de olho lá na playlist. E presta atenção que eu não estou mandando notificações para todas as questões que eu resolvo. Quando eu faço um lote de questões, como eu estou fazendo hoje, eu só mando notificação para a primeira questão, tá? Então, no caso, você tem que entrar lá na playlist e ver demais questões. Senão fica enchendo o saco toda hora a notificação, né? Tá, e eu lembro ainda sobre a questão da dificuldade da prova. Olha só, vocês vão ver que essa prova aqui do Colégio Militar de Campo Grande de 2019 não foi uma prova muito difícil. Algumas pessoas tiraram 10, algumas pessoas tiraram 9,5. É, só que tem um detalhe. Teve gente que tirou 9,5 e não passou no concurso, sabe por quê? Primeiro porque a prova de português foi muito difícil. E segundo porque eram apenas 10 vagas. Vamos dar uma olhadinha nas notas que tiveram nesse concurso aqui. Olha só as notas desse concurso do Colégio Militar de Campo Grande de 2019. Foram só 10 vagas e olha as notas finais. A média final, já considerando matemática e português, ó. O primeiro lugar tirou 8,83 e o décimo lugar tirou 8,30. Esse que ficou aqui com 8,20 ficou fora das vagas. E olha só essas notas. Olha quantas pessoas tiraram 10 em matemática. 1, 2, 3, 4, 5 pessoas tiraram 10 em matemática. Aqui você tem alunos que tiraram 9, 9,5, tá vendo? Mas tem esses aqui que tiraram 9 também e não passaram. Porque as vagas eram muito poucas, né? Eram só 10 vagas. E na lista de classificação toda tem 8 alunos nessa situação. Alunos que tiraram 9, 9,5 em matemática e não ficaram dentro das vagas. E essa aluna aqui tirou 8 em matemática. Tava difícil entrar com apenas 8 em matemática, porque tem um monte de gente aqui com notas mais altas. Só que essa aluna aqui, ela tirou maior nota de português. Olha aqui, 8,85. Então isso compensou a matemática, né? Acabou ficando com essa média 8,43 e aí ficou em oitavo lugar. Certo, então quando você está vendo a resolução de uma prova do Colégio Militar e está pensando assim, puxa vida, tô conseguindo fazer tudo, que beleza, eu vou me dar bem nesse concurso? Não necessariamente, tá? Você tem que se dar bem sempre em todas as provas simuladas que você encontrar e tem também que vencer as questões mais desafiadoras. Essa prova aqui que eu estou apresentando, ela não teve praticamente nenhuma questão desafiadora, tá? Quem estava sabendo a matéria, tinha estudado razoavelmente, conseguiu ficar aqui com a nota 10 em matemática, 9,5. E aí, dependendo do português, conseguiu ficar dentro das vagas. Mesmo assim, é um desafio muito grande, né? Esse aluno aqui, por exemplo, ficou com 9 em matemática, uma excelente nota. 7,3 em português, também uma nota muito boa. Média acima de 8, mas não ficou dentro das vagas. Não tem jeito, Colégio Militar é um concurso que tem poucas vagas. Então, dependendo da situação, às vezes tem 30 vagas, às vezes tem 20, 25. Esse aqui, apenas 10 vagas. Aí fica mais difícil ainda. Então, eu estou chamando a atenção de vocês sobre isso, porque você precisa estudar muito para detonar a prova. Não é chegar lá e passar, não. É tirar o notão. Certo, então, moral da história, você precisa estudar para detonar a prova. Não tem que tirar 8 na prova. Poxa, tô conseguindo acertar quase tudo. Tô entendendo quase tudo. Não, você tem que ter uma prova impecável. Entender todas as questões. Saber resolver sozinho todas essas questões. Tá certo, então vamos resolver isso aqui. Já leu o enunciado? Achou essa resposta aqui? É, então você acertou. Vamos ver aqui. Na casa de Amanda existem 3 animais de estimação, um coelho, um cachorro e um gato. Certo dia, ela resolveu pesar os animais e como ela dispunha de uma balança que marcava o peso somente a partir de 10 kg, ela pesou os animais como descrito abaixo.
obtendo os valores. Olha, o coelho e o cachorro juntos pesaram 18,5 quilos. O gato e o coelho juntos pesaram 10,25 e o cachorro sozinho pesou 12,34. Após as pesagens, Amanda concluiu que o gato pesava em gramas. Olha só, coelho, cachorro e gato. Coelho, cachorro e gato. Eu gosto de colocar a letrinha, mas tem dois aqui com a letra C, né? C de coelho e C de cachorro. Eu vou fazer o seguinte, eu vou usar C de coelho, eu vou usar T de totó pro cachorro, tá bem? Então, coelho, o totó e o gato. E foram dadas essas informações aqui. O coelho mais o cachorro pesaram 18,5. Então vamos escrever. O coelho mais o totó, isso é igual a 18,5. Eu estou trabalhando em quilos, tá vendo? Tá tudo em quilos aqui. Ele falou ainda que o coelho e o gato juntos pesaram 10,25. Então, gato e coelho. Gato mais coelho. Não tem totó aqui nessa pesagem. Gato e coelho, 10,25. E, finalmente, o cachorro sozinho, quer dizer, letra C, não, letra T de totó. Tô chamando o cachorro de totó, né? Então, o cachorro sozinho pesou 12,34. Então, olha só, ele quer saber quanto é que pesa o gato, né? O gato tá aqui. Se você descobrir quanto é que pesa o coelho, C de coelho, né? Gato e coelho. Se você descobrir quanto que pesa o coelho, você pode descobrir quanto é que pesa o gato. É só você fazer 10,25 menos o peso do coelho. Ah, tá bom. Então agora eu vou procurar o peso do coelho. Tem como saber o peso do coelho? Olha, o peso do coelho está referenciado aqui nessa primeira afirmativa. O coelho mais o totó pesam 18,5. Poxa, então se eu souber qual é o peso do totó, eu descubro quanto é que pesa o coelho. E eu tenho aqui o peso do cachorro, ó, do totó. Então dá para você descobrir tudo. É só fazer as contas. Então, qual é a primeira coisa que eu vou descobrir aqui? O peso do coelho. O peso do coelho vai valer 18,5 menos o peso do totó, que é isso aqui que eu tenho, 12,34. 12,34. É essa subtração aqui. Tem que botar vírgula embaixo de vírgula, né? Então, quanto é que vai dar isso? Vou botar mais um zero aqui para fazer a subtração. Isso aqui vai dar 16, confere. Olha aqui, 0 menos 4 não dá, vou pedir emprestado ao 5. O 5 vai emprestar, vai virar 4. E aqui esse 0 vai virar 10. Então vai ficar 10 menos 4, 6. 10 menos 4, 6. 4 menos 3, 1. Mas é claro que você, com a prática, tem que fazer isso aqui de cabeça, né? Agora 8 menos 2, 6. E aqui 1 menos 1, 0. Então o que, que a gente achou aqui? Isso aqui é o peso do coelho. Legal, a gente já sabe o peso do coelho. Agora dá para achar o peso do gato, que é o que o problema pede. Então, ficou exprimido aqui, vou fazer aqui nesse canto. Olha aqui. O peso do gato, que é o que o problema pede, ele vale isso aqui menos o peso do coelho. Eu já tenho o peso do coelho. Então isso aqui vai ficar 10,25 menos o peso do coelho, 6,16. O que é que eu estou usando aqui nessas subtrações? Eu estou usando propriedade da adição, né? Quando você conhece um número, mas não conhece esse aqui que está somado, mas conhece o resultado, ó, digamos que você conhece esse número, conhece a soma e quer saber quanto que é esse aqui. O que que você faz para descobrir esse aqui? Você pega essa soma e subtrai essa parcela, vai descobrir o valor desse. Isso é a mesma coisa que raciocinar assim. Qual é o número que somado com isso aqui vai dar esse resultado? Você faz esse resultado menos isso aqui, vai encontrar um número. Eu estou fazendo aqui o inverso da adição, né? Que é a subtração. Tá, então vamos achar o peso do gato. Ainda dá para fazer aqui, tem espaço, hein? O peso do gato é igual a 10,25 menos o peso do coelho. Então isso aqui vai ficar
25 menos 16 dá 9, né? 0,9. Tá, vamos fazer pedindo emprestado. 5 menos 6 não dá, vou pedir emprestado. O 5 vai virar 15 e esse 2 vai virar 1 porque ele emprestou, certo? Então vai ficar 15 menos 6, 9 e 1 menos 1, 0. Aqui o lugar da vírgula e aqui 10 menos 6 dá 4. Então, o peso do gato é 4,09. Agora, atenção para a pegadinha. E eu acho que teve gente que caiu nessa pegadinha, hein? 4,09, que é a pergunta que ele faz. Após as pesagens, Amanda concluiu que o gato pesava em gramas. Aí o cara vê aqui 4,09. Opa! 4,09! Acertei! Manda a próxima aí! Não é, olha só, ele pediu o peso em gramas. Você tem um gato de 4,09 gramas? Não existe isso. Seria um absurdo, né? Então esse peso que você encontrou aqui está em que unidade? Está em quilos, porque você colocou aqui tudo em quilos, tá vendo? Quilograma, quilograma, quilograma. Então isso aqui é 4,09 quilogramas, que em gramas corresponde a quanto? Você vai andar três casas com a vírgula, né? Para passar para grama, você multiplica por 1.000. Então anda três casas com a vírgula. Então você vai ficar aqui com 4.090 gramas. Né? A vírgula estava aqui depois do 4, ela andou 1, 2, 3, vai ficar 4.090. 4.090, essa aqui que é a resposta certa. Poxa, 4,09, um gato de 4,09 gramas, só se fosse essezinho aqui, ó. E esse aqui, pior ainda, tem como ter um gato de 0,409 gramas? Isso é mais leve do que uma moeda de 10 centavos. E aqui 40,9 gramas, isso aqui não é peso de um gato, isso aqui é o peso de um camundongo. Então esses números aqui, além de estarem errados, eles são absurdos. Agora, a pessoa que fosse resolver isso aqui sem fazer as contas, só eliminando aquelas que não servem, né? Como é que se chama isso? Pilantragem, né? A pessoa usando pilantragem ia eliminar essas três aqui, mas ia ficar na dúvida entre essas duas. Será que você pode ter um gato de 400 gramas? Isso é menos do que um quilo, hein? Pode ser um filhote de gato. Um filhote de gato, ele pesa nessa faixa aí, menos de meio quilo. Então podia ser isso. Agora pode ser um gato já adulto, né? Pesando aqui 4 quilos. Então, pilantragem não resolve o problema, tá? Você tem que saber fazer as contas. Quem usa pilantragem pode se dar mal. Não fica resolvendo as coisas com pilantragem, não. Então, 4.090 gramas, resposta correta. Letra E de eco.